Ezali le moka no mai baliga mai. Aifo la fiyoku ta gani? Mbezo gani? Ome kunwa mai. Baliga ifu ba no la isa. Lobo los neni los nani. Aku nato nero wangin sebe liyan. Oye dije para que le diga que vale o no. Oye vota no porque vota el dinero a Zaya León. El calidad plebe aquí con dos y un día. Ella era un beso de cobre, no va a tener a ti ese día. Ahí la solo. Sabe que ya no había visto tanto. Ahí te dije no se ha sentido. Aí na minha casa o professor me dá de fazer tudo o que for. O que é que eu estou a fazer no piano? O que é que não tenho a ver com o professor tanto? O meu primeiro amor. Ora para o mundo, mas não vou ficar no mundo. Tá indo para o salário, ora para